escrever narrativas, é uma fala que nasce assim, de um autor, nosso amigo, que está no primeiro livro, que é o Leno Streck, que sempre nos diz assim, o direito necessita de escrever grandes narrativas, né? Então a literatura, ela permite essa abertura epistemológica, ética, hermenêutica e cultural também para o humano, né? A literatura refunda o humano, reescreve o direito. Ora, nós estamos aqui abrindo as possibilidades jurídicas com a literatura. Então, daí, para fazer essa abertura com o cinema, foi um pulo. Quer dizer, nós simplesmente mantivemos esse nosso diálogo do direito com as demais formas de conhecimento, com as demais artes, com as demais construções narrativas, com as demais construções humanas. Então, o direito e cinema, por que devemos filmar narrativas, é uma tentativa de responder às diversas possibilidades humanas que nascem quando dois tipos de conhecimento se encontram. Sempre isso, a psicanálise, o direito, o cinema, a literatura, a música, são variações do mesmo humano. O que significa isso? É que são sentimentos, olhares e sensibilizações distintas sobre a mesma história, que é a história do humano. Cada vez que há esse encontro, há uma fecundação, e eu não tenho dúvida nenhuma de que todas as vezes que nós nos encontramos nessas obras para lançar esse tipo de livro, a gente constrói alguma coisa que não existia além do livro. Eu acho importante dizer quem são as pessoas que estão envolvidas, porque é um livro, como eu falei, sobre amizade, né? A amizade pelo saber, pelo conhecimento. Então, eu vou ler, porque tem uma série de pessoas, mas tem o Alexandre Moraes da Rosa, que está lá de Santa Catarina, a Ângela, que é de Viçosa, o Arion, que é também de Santa Catarina, que escreve com Domingos Barroso da Costa, a Camila Botaro, que está em Brasília, a Cândice Lisboa Alves, que é professora aqui de Belo Horizonte, da PUC, o Carlos Magalhães, que é professor da Newton Paiva, meu colega, Carolina Lins Mesquita, que está na Universidade Federal do Rio de Janeiro, então é uma pessoa que está em outro estado, Domingos, como eu falei, está lá em Santa Catarina, o Emerson Luiz de Castro, que é o coordenador da Escola de Direito da Newton, Fábio Belo, que é professor de psicanálise da Federal, que é maravilhoso, o João Batista Santiago, que é professor de literatura do Cefet, o Zé Carlos Henriques, coordenador da Unipac de Tabirito, o Zé Luiz Quadros Magalhães, que é um professor da Federal, um grande amigo nosso, o Leno Streck, lá do Sul, Mara Lúcia Custódio, aqui de Belo Horizonte, minha amiga da Newton Paiva, Maria Cristina, também de Viçosa, o Rafael, escreve junto com o professor Leno no Sul, Tatiana Ribeiro de Souza, que é uma grande amiga nossa, que hoje é professora da UFOP, e a Tereza Marcondes, que escreve junto com a Candes, que fez mestrado aqui, mas hoje mora nos Estados Unidos. Um filme que é interessante dizer, é um filme simples, que é o texto que a Tatiana escreve, que é sobre os narradores de Javé, que é um filme maravilhoso, e que permite mostrar a necessidade da construção da história pelas pessoas. Ele não é um livro para jurista, ele não é um livro para cinéfilo, ele não é um livro para literato, ele não é um livro para um grande intelectual, ele é um livro para todos os seres humanos que entendem a possibilidade de se reconstruir no encontro com a diferença.